Que merda. Tadinho do Kratos, mano. Ele sofreu tanto. Ai, ai. Homem. Uma relíquia de Poseidon. Opa. Tá. Caralho, gente. Nossa, que bosta, viu? Isso aqui dá mais dano. Nossa, é bem legal, na verdade. Tá girando. Opa! Em glórias, aleluia. Agora sim vai dar pra upar minha espada. A minha Blade of Atenas. Aí, upa, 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 upa. Boa. Opa, olha só, uma górgona e uma pena. Nice, velho. Pô, nem adianta usar esse rolamento aí, né? É mó ruim, ele é todo travado. Não é que nem os outros jogos. Meu Deus. Putz, putz. Baixo d'água não, né? Cadê o Quick Time? Cadê? Que... Toma. Vai, otário, vai, brinca aí, brinca, vai. Seu otário. Meu Deus! Opa! Gorgona, Gorgona. Caralho. Aquele otário. É o que, menino, que você falou aí? Vai chupar minha pica? Ai, ai. Puta que pariu, até aqui. Nossa senhora, velho. Sai, sai daqui, sai, sai. Sai. Opa. Vixe. Tava aparecendo ali o...
A sombra dele tava aparecendo. Eu fiquei com medo de morrer. Pô, as músicas desse aqui é diferente, né? Cara, ah, começou já. Começou as vagabundas já. Nossa, que raiva dessas harpias, velho. Nem dá pra se defender. Nossa, que raiva. Mano. Buceta. Eu tô com de vida. Caralho. Ih, só depois, só depois. Metana. Que isto? Ah, precisa de um parafuso. Tá bom. E quem é Eris? É o Atlas? Ah não, quem é você? Fera. É o Fera. Ou a Fera. É a Fera. Destined to free us. Gaia foretold of our salvation. Ghost of Sparta. I have not come here for you or your kind. Do not be so naive, Kratos. Your path led you to me. You need my help. I need nothing from you, Thera. If you do not free me, then you will share my fate. You will die here with me. Free me. Free me, and my power will be yours. Without it, we will both remain prisoners of our torments. You will never escape this prison without Vou matar você. Mano, tá. Ah, eu tenho que sair daqui agora. Corre, bicha! Corre! Meu Deus. Meu controle tá ruim, mano. Vou me dar um controle novo. Ai, meu Deus. Como eu uso? Hold. Ah, não, é R1. Eu sou idiota. Ai, tem que esperar. Putz. Pago. Ah, beleza. Nossa senhora. É, irmão, beleza? Uhum.
Meu Deus. Boa. Nossa senhora, velho. Nossa. Pô, vai ter três bagulho agora? Ah, é um chifre, né? Ah, não. É aquele chifre lá. Eu tô ligada. Mas eu não sei se é um chifre. Porque no God of War 3 era um chifre. Caralho. Ah, lá naquela porta de novo, né? Caralho. Entendi. Ai. Boa, Kratos. Caralho! A porra! Aí, otário, seu otário. Seu otário. Ah, não! Caralho, isso foi bem da hora. Isso foi bem da hora. Pô, esse bagulho de fogo aí é bom. Vem aqui, sua puta. Vixe, vai ter tempo? Fazendo. E transformou em obsidian, nem fudendo. Caralho, que da hora, velho. Ah, não. Vixe. Ah, tá. Criou outro. Pô, demora, né? Sai daqui, sai. Agora eu tô com fogo. Me enche o saco, não. Não me enche o saco, não. Sai daqui, sai. Não me enche, não. Sai, sai. Porra. Nossa, esse aqui tá bem iluminado, né? Meu Deus do céu. Ixi. Olha só, Kratos, se você... Se você não passa ali coincidentemente, viu? Eu estaria morto. Gorgona, Gorgona. É isso mesmo, era um minotauro... O bagulho do Minotauro, o chifre do Minotauro. Ai, ai. Opa.
Opa! E o que que rolou aqui, hein? O que rolou aqui dentro? Porra nenhuma. Por aqui? Não tem. Quanto que é o próximo? 8? 8.000. Nossa, bagulho de 6.000. Meu Deus, velho. Caralho. Caralho. Eita porra. Caralho. Mano, eu acho que apareceu um Kick Time. Eu tava apertando X. Eu apertei X. É, caralho, isso foi muito cagada, velho. Se tivesse sido outro Kick Time, eu estaria fodida, mano. Caralho, que cagada da porra. Vai de base. Agora... Ixi. Agora foi, hein? Agora você foi pra merda. Ah, sai daqui, porra! Nice, velho. Glórias, aleluias. Vai cair. Meu Deus do céu, velho. Calma aí. Que porra que tá acontecendo? Lado, porra. Me diz, ô demônio, como que eu vou pro outro lado se eu... Puta que pariu. Ah, ele demora pra porra, velho. Ixi. Eita, eita. Caralho. O controle não para de tremer. The battle with Scylla had shaken the very foundation of Poseidon's kingdom. Atlantis
was sinking. But that mattered little to the ghost of Sparta. Não parava de tremer o controle, mano. Caldeira. Dá pra pular aqui? Não dá. Não dá. Dá pra pular aqui? Oh, pra lá. Tem um com bagulho lá. Que pariu. Baú aqui. Deixa eu pegar esse baú, por favor. Deixa eu pegar. Foda-se. É da frente, menino, sai. Mano, ainda tá. Tá tendo tutorial, velho. Vixe. Os bichos. Ah, você. Toma, toma. Caralho, que grosso. Caralho. Filha da puta. Tá bom, caralho. Não dá pra ir aqui do lado? Não dá. Nossa senhora, velho. Olha o que que o coitou fez. Mano, com certeza. Com certeza aquele baú era um baú de górgona. Com certeza, eu nunca mais vou superar aquilo. Nossa senhora, velho, eu vou desativar a porra desses jikers, mano. Trouxa. Caralho. Mano, minha voz tá alta, eu tô falando alto? Eu tô falando muito. Alto, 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 alto. Acho que eu tô falando alto. Acho. Ah, começou a putaria. Toma. Ah, beleza.
brincar com o papai, Kratos. Vai, vai. Tá de sacanagem. Porra. Buceta. Pô, encheu alguma coisa aqui? Não. O templo já afina. Afina. Athena! You lied to me! The gods lied to me! My brother lives! He lives! Ih, agora não vai falar nada? Ih. Don't let your rage blind you, Kratos. There is much you do not know. Be warned. They will all try to stop you. Eita, putinho. Agora ficou putinho.